Fala galera, aqui quem fala é Gigo do GigoRex Games e estamos aqui de volta em Creativerse. E hoje galera, a gente tá mostrando aqui o que a gente tá terminando, né, porque ainda falta o teto. No vídeo anterior, né, vocês viram que eu tava só com quadradinhos, cavando pra lá e pra cá. Agora eu terminei, galera, terminei aqui as paredes, terminei aqui. Daí botei aqui queimar uns vidros, fiz aqui pra cima também, ó, corredorzinho. Ganhei essas luzes naqueles packs que o cara ganha, bundles, né? Agora é noite ali fora, não vou ali fora nem a pau. É, daí arrumei aqui a sala principal de entrada. Daí pra minha surpresa eu vim cavando na minha montanha e achei esse lugar aqui que é onde eu tinha iniciado a primeira escavocação. Peraí que eu vou matar esse porquinho. Oh, miserável. Vamos embora. Essa espada de ferro também. Oh, Skip Stone Mines, é o Tier 3. Vamos pegar aqui o que eu fiz e já deixar mais um pouco fazendo esse lado. Isso aqui, rapaz, isso aqui vai que nem água, cara. Aí pegar aqui os vidros, as colas. Eu vou tirar isso daqui porque eu descobri. Não, né? Eu ganhei junto mais dois desse esqueminha ali de fazer. Eu vou botar aqui separadinho pra continuar queimando aqui pra fazer vidro, né? Aí. Precisar de bastante, eu acho, cara. E aqui eu faço tudo lápis. Tô precisando bastante. Tá no lápis. Mas já vou precisar de madeira também, cara. Só tenho 76. Aliás, eu já vou fazer agora. Lembrando aí, galera, se tá curtindo a série, não deixe de deixar seu like, um comentário e falar pros seus amigos. Ah, oh, o Rodrigo tá lá fazendo um vídeo Creative Verse novo. Até quando não se sabe. Né? Né? Anyway. Ganhei esses foguetinhos também. Eu futuramente quero fazer um uso melhor deles. Ah, oh, esse cara diamante. Cara diamante, batalhinho. Será que 12 dá, né? Acho que não dá 12. Vamos tentar. Certo era dar de jogar na fogueira ali e fazer uma, né? Ah, não dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não vai até lá em cima. Bom, chega perto pelo menos, né? Agora eu fiquei pensando, acho que quando eu vi o pessoal com escadinha de diamante, coisa assim, talvez era tudo ganhado desses bundles, cara. Daí aqui começa de pedra, aqui ostenta. Risadinha sem graça. Parece até desenho animado, né, para os gráficos do Borderlands. Eu preciso tirar mais uma camada de
teto. Para mim pôr o piso, aliás, o teto corretamente, né? 2000 anos mais tarde. Bom, eu já devo ter falado nos outros vídeos, mas não custa lembrar, né? Quando eu gravava os outros vídeos de Crash Versus, tá acabando a luva, eu costumava fazer vídeos visitando assim as casinhas que o pessoal fazia, e muitos faziam pixel art, não tem? O que é pixel art? Tipo o Mario assim das antigas, do 8 bits, tá ligado? Eu pretendo fazer o Mario. Eu vou avisando, eu roubo minha ideia. Eu até tenho um vídeo no canal, se você procurar aí na playlist de Creativerse, tem uns 4 vídeos, eu acho, de pixel art. Fizeram até o Chap, que é aquele robôzinho daquele filme que saiu esses tempos. Ó, oh, liberei a final de vidro por causa dos vidros. E o Burning Lamp. Eu tenho o suficiente pra criar lâmpadas e me livrar da cama ali. Fazer 1, 2, 3, 4. Beleza. Isso aqui eu tenho. Consider this. Terminando essa parte, depois eu vou lá pro fundo da terra lá pra ver se eu acho o ferro, obsidiana, né? Opa, tô meio perdido aqui. Obsidiana, como é que é aquele outro? Aquele cogumelo azul lá que. Matar alguns Miracuro. Vou pegar aqueles itens para fazer umas armaduras. Eu só tenho uma jaquetinha, o elmo. É, jaquetinha. Minha braçadeira. Só. É espada de ferro, né? Que eu ganhei no começo. Se não fosse espada de ferro, eu tava com a de madeira ainda, cara. Acabou! Fazer bastante porque aqui vai longe, cara. Consider this. Será que eu não vou tirar? Só precisar tirar, eu acho. Por causa disso aqui, ó. Na verdade. Aqui eu tiro. Eu venho aqui, ó. Não preciso daí. Opa! Errada esta. Aí depois eu vou fazendo os buraquinhos para as lâmpadas, né? Uma vibe curtindo aquele Ram. Vocês não têm ideia. Uma violeta que mexe com o cara, velho. Os cadê velho, né? Humorizado aí nem deve gostar muito. Ou nem gosta, né? Você não vai dizer. Aliás, fala aí nos comentários. Qual estilo musical que vocês curtam? E eu não quero ofensa, né? Chega nada, isso aí é porcaria, tá ligado? Cada um tem seu gosto, né, galera? Não adianta.
Acabou de novo. Vou fazer mais um pouquinho pra não gastar demais com essa pedra, cara. Caramba, hein? Bom. 2, 3. Pera aí. Uma aqui no canto. 1, 2, 3. Uma aqui. 1, 2, 3. Então, outra aqui. Daí ilumina lá pra rua também. Eu gostava das tochas porque elas dão um toque assim de medieval. Mas assim tá legal também. Bem iluminadinho, só faltou aqui, né? Então, pera aí, toma aqui. 1, 2, 3. Botamos bem aqui. E outro aqui no meio. Deu, fechou. Gostaram, hein? Aqui. Aqui, cara. Vou fazer mais 4 lâmpadas. Vou tirar essa aqui. Vou botar essa aqui. Coisa feia azul, né, cara? Aqui, ó, bem iluminadinho. Ué. Por que assim tá escuro?
estranho, né? Era pra estar bem iluminado, cara. Vai entender, né? Bugs, bugs do Cretverse. Bom, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Terminamos aqui a nossa base inferior. Colocamos lâmpadas. Aprendemos alguns itens novos. Opa! Artec Torch. Preciso desse Arcstone, que é difícil. Uma poção do amor. Para conquistar o seu porquinho favorito. Obsidiana Forge. Agora eu consigo fazer Iron Template, Diamond Arm Guards. Eu vi com vestindo umas armaduras mais bonitinhas, né, cara? Só acho. Opa, sininho. Vai em tudo pra fazer aquelas portas. Ó. Oh. Ah, eu pensei que era uma armadura, velho. É aquele White Beacon que eu tenho lá na rua. Hã? Picture Frame. Ah, tem que botar uma foto, né? Aqui no janelinha, mesinha de sala. É isso, também nada. Esses itens aqui são tudo novo, cara. Que não conheço nada. Porque tudo pra mim é nome de índio. Ó, Galactic Flux Incapacitator. Deu até um nomezinho mais simples. Anyway, agora sim. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou e não tá no canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu, falou e fui.